Alexei Sukletin, o jacaré. Alexei nasceu em Kazan, na Rússia, em 1943. Entre os anos de 1979 e 1985, ele fez 7 vítimas. Alexei teve uma existência invisível até os 36 anos, morando com sua namorada Madina Shakirova e trabalhando como guarda de uma loja de jardinagem. Mas, secretamente, ele era consumido pelo desejo da vorarefilia. A vorarefilia, ou vore, é um tipo de desejo sexual extremo, onde o indivíduo só sente prazer sexual quando come os pedaços da carne de alguém ou quando observa alguma cena de canibalismo. E no caso de Alexei, ele tinha um apetite voraz. Finalmente, em novembro de 1979, ele convenceu a namorada de praticar tal ato. Eles sequestraram e mataram a marteladas Ekaterina Ozetrova, de 22 anos, e se alimentaram da maior parte do corpo da vítima durante quase 3 semanas. Mas a fome de Alexei só aumentava. 2 meses depois, o casal assassinou e comeu partes do corpo de Tatiana Ilarionov. 1 mês depois, foi a vez de Nadezhda Satyavina. E em maio de 1985, Natalia Shikonikova. Em julho, Alexei matou Valentina Elikova, de 11 anos, o que causou a separação do casal pela vítima ser muito nova. Alexei continuou sozinho e logo passou a vender a carne das suas vítimas para os vizinhos, alegando ser carne de porco. Em 12 de março de 1985, Alexei matou a sua nova namorada, Lídia Fyodorova, de 23 anos. Depois de 14 horas de estupro e tortura. Os boatos sobre um canibal solto em Kazan se espalharam. A polícia então iniciou intensa investigação. E após conseguir relatos dos amigos de Lídia Fyodorova, eles chegaram a Alexei. Alexei confessou o crime e foi preso. Ele foi condenado à morte e fuzilado no dia 29 de julho de 1987. A sua primeira namorada, Madina Shakirova, também foi condenada e saiu em liberdade em 2002.